Bom dia, esse é mais um Santos em Pauta aqui pela... lugar nenhum. Direto dos nossos estúdios na Avenida Washington Luiz, 148, Conjunto 41, em Santos, São Paulo. Pessoal, como a gente sempre pede lá no início dos programas, continuamos insistindo nisso, vamos lá nas nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Instagram, e dá aquela curtidinha em especial lá no YouTube. Né? Como a gente sempre frisa, depois da finalização do IGTV, a gente começou a trabalhar mais com o YouTube, né? Que a nossa maior audiência era no Instagram. Vamos relembrar aqui os nossos apoiadores, que é a Bodega dos Ferrais, lá está lá o WhatsApp, 1399-765-8665, vinhos nacionais, os tradicionais e os orgânicos maravilhosos, vinhos maravilhosos. E a doce apreciação da irmã do nosso amigo e produtor Leonardo Pérez. Quitutes e salgados, Marquinhos. É uma perdição. Deveria ser doce perdição. No 1399-774-6702. 6702. Você também encontra a Bodega dos Ferrais e a Doce Apreciação lá no Instagram. Vamos lá na página deles também dar curtidinha e conhecer os produtos. Agora, antes de começar também, eu gostaria de... Peraí, tá aqui. Cadê a imagem? Aqui. O Santos em Pauta agora está fazendo uma campanha de arrecadação. Essa campanha praticamente vai ser permanente, tá, pessoal? De arrecadação de roupas, produtos de higiene, fraldas para bebês e crianças. Nós estamos em contato aí com algumas lideranças em áreas, de comunidade, tudo. Algumas pessoas que nos solicitaram esse tipo de ajuda. Então você pode ligar aqui diretamente para o Alexandre, que por acaso sou eu, no 974045226, ou nosso produtor Leonardo Pérez. É o 99184-8287. Então, a arrecadação de roupas, produtos de higiene e fraldas para bebês e crianças. Você que puder ajudar com roupinhas, novas ou usadas. A gente agradece muito. As roupinhas serão, as usadas serão higienizadas, devidamente embaladas e entregue para quem dê direito. Bom, hoje nós estamos recebendo aqui o nosso amigo Marquinhos Marques. Bom dia, Marquinhos, tudo Bom bem? dia, obrigado Alexandre por esse convite e tentar responder as perguntas e atender os anseios da população aí. Eu já estou recebendo um monte de reclamação aqui, ó. Na verdade, é mais um bate-papo do que uma conversa, um grande bate-papo. Ótimo. Então, Marquinhos Marques é um conhecedor de Santos, conhece muito bem a cidade, anda para lá e para cá. Ando bastante, ando Anda bastante, bate Marquinhos. perna, né? O Marquinhos gasta a sola do sapato. Que é legal. É É uma pessoa bom, bom. politizada e tudo. Bom, primeiro eu queria dar os parabéns para o Marquinhos. Esse ano eu sei que o Marquinhos se forma em gestão pública. Sim, graças a Deus, em outubro. Daqui a alguns meses a gente já está formado. Rapidinho, estamos no mês 5, mês 10. É verdade. Tá muito rápido. Outubro é o mês de Mas não é fácil, viu? Não é Ah, fácil, não, bom, não é fácil. claro que não. Claro que porra, ainda mais na vida adulta e corrida que a gente tem, Depois a gente vai fazer pós-graduação né? também. Tem Legal. tudo já preparado na nossa cabeça, não para, né? Bacana. Ah, outubro também é o mês de aniversário do meu irmão. Fica aqui o meu abraço para Um abraço para André. ele. Felicidade pro André. Mês 10, né? Mês 10 Mês 10. outubro. Marquinhos, como a gente já falou, né, eu acho que você dispensa apresentação. Muita gente já de Santos te conhece. Você é um cara querido. Graças a Você é um cara, Deus, graças a Deus, né? Tem alguns inimigos, mas não tanto assim, né? Sempre né? Ah, não. tem, né? Os haters sempre existirão, né? Mas eles com certeza são a minoria. A minoria, A né? minoria aí não fazem muita diferença, né?
Gostaria de ser que nem o Roberto Carlos, ter 1 milhão de amigos, né? É. Mas tá quase, viu? Do jeito que você vai, tá indo bem, viu? Todo dia eu vejo o Marquinhos aí com alguém. A gente conversa, né? As pessoas querem atenção, eles fazem suas reivindicações, pô, me ajuda aí alguma coisa, sabe? Que a gente pode ajudar falando, postando nas redes sociais, que chega muito rápido na casa das pessoas, né? Opa. E para os interessados também, né? Opa. Então é uma ferramenta que chega e que veio para ajudar, né? Ah, não, sem dúvida. E sem tem dúvida. Aquelas pessoas que usam essa ferramenta para fazer o mal. Ah, tá? Sim. É? Mas a gente sabe que por acaso não é o seu caso. Não, né? É o meu caso, eu sou tranquilo. Eu sou... Não é o seu caso nem do grupo que te serve. Não, graças a Deus. A gente tem certeza que a gente é do bem. Sim. A gente é do bem. Mas quem é? A gente está há 2 anos aí, do mandato desse prefeito, não tinha experiência política alguma, né? Ele era uma pessoa que da marca. Sim. Inicialmente com dentista. Sim, sim. E por acaso eu veio trabalhar aqui na nossa... Nossa Santos. Nossa Santos querida, é verdade. O que você quer saber? Você quer que eu já comece da voadora? Você é uma pessoa que anda. E eu também, não sou exatamente um cara estático, né? Uhum. A gente tem visto que a zeladoria da cidade está comprometida, o serviço de saúde também. Eu queria que você desse uma visão geral sobre esse assunto, iniciando com a zeladoria. E as reclamações que você tem encontrado aí nessas suas caminhadas? As coisas modificaram um pouco, né? As coisas, o que era um problema de saúde, em primeiro lugar, ficou em segundo. Hoje, em primeiro lugar, ficou a segurança pública. Mesmo tendo 1.583 câmeras com efetivo muito pequeno da guarda, 342, até a gente não vê 342... guardas municipais pela cidade, porque alguns acabam sendo utilizados para outros lugares. Então, acaba diminuindo, né? E a guarda municipal é para poder resguardar a população, público, o patrimônio público, a população. E hoje está sendo muito difícil, muito perigoso. Eu acredito que... Se eu fazer uma pergunta aqui para a população, você se sente seguro em Santos? Eu acho que não. Santos foi comparado, algum tempo atrás, no governo anterior, que se comparava com Oslo, a criminalidade. Eu falei, meu, que é isso, Oslo, irmão? Então eu falei, caramba, tiver que viajar, vamos mudar o tour, né? Não vamos passar por Oslo, porque aqui está difícil. Eu sei de casos de pessoas levarem um portão de alumínio de 8 metros nas costas, fotografado... Várias portas sendo roubadas, né? Então, acabei de receber aqui do Monteiro, lá do Jardim Castelo, uma reclamação que estão roubando muito, muitas portas de alumínio, carregam naqueles carrinhos de supermercado. É uma terra sem lei que virou. Não, a gente até anda cobrando sobre isso, né? A quantidade de moradores que a região acabou adquirindo nos últimos tempos, né? Uhum. Se é que pode ser adquirindo, né? Bom, a gente entende que muita gente, a pandemia trouxe... É um problema social também. Um problema social imenso, né? Imenso. Mas a característica principal dessas pessoas não são famílias, né? São pessoas, são usuários de droga e tudo, e isso tudo acaba refletindo na criminalidade. Né? Precisa de... Veja bem, as obras são necessárias. As obras estão sendo feitas lá na Zona Noroeste para acabar ou diminuir aquelas inundações. Mas estão esquecendo o lado humano. Né? A cidade em si tem que prestar muita atenção nas pessoas, dar uma atenção. Lógico que você vai esporadicamente... ver uma pessoa que está sentada lá no canal, está dormindo no canal, tem que ser uma força conjunta, não mensalmente, tem que ser semanalmente, com a Guarda Municipal, a Secretaria de Saúde envolvida, direitos, cidadania, social, tudo. Tem que fazer uma operação semanalmente, deve ter um plano, um mapa
para saber onde que é esses pontos críticos aí para atender a pessoa. Porque também tem muita gente foragida no meio de pessoas que têm problemas de alcoolismo. Que deixou a família, enfim. O que a gente tem encontrado, eu sei que você de vez em quando anda por ali, não é exatamente o bairro que você reside. Você sabe que eu resido ali na Vila Belmiro. Sim. A gente já tomou café várias vezes lá na Ponto Chique. Ponto Chique. Ali no Canal 2. E o que a gente tem reparado também é gente com problemas mentais. Sim. Ali naquele pedaço ali da Vila Belmiro, você tem pelo menos 3 pessoas que têm problemas mentais. Eu não estou dizendo essa situação de internação compulsória e tudo, ela tem que ser muito bem estudada e muito bem planejada. Tem que ser debatida. Inicialmente debatida. E a gente tem percebido que era uma pessoa, hoje nós temos 3 ali naquele pedaço. A pós-pandemia também deixou muitos perderam seus familiares, pessoas. Eu pedi familiar por causa da Covid, dessa maldita doença. Sem dúvida. Né? Deixou um pessoal muito também traumatizado, um chefe de família que morreu, como é que ficou a família? Você entendeu? Hoje. Sim, mas a gente nota que, no caso dessas 3 pessoas, são pessoas que realmente não têm a menor condição de gerir a própria vida. Exatamente. Agora tem que ser. Passa pelo poder público. Com assistência social e tudo, tentar trazer essas pessoas, entender o histórico. Exatamente, por isso que tem que ser família. Por isso que tem que ter um programa e pensar mais no ser humano. Por acaso, eu vou te falar uma coisa, por acaso, você sabe, e as pessoas, a gente sempre frisa sobre isso, a gente não tem uma pauta a seguir aqui. Né? Sim, claro. A gente meio que... É um improviso para se tentar buscar um pouco mais de verdade no bate-papo. Sim. No bate-papo. Eu, por acaso, você falou da assistência social, na verdade a minha pergunta inicial não dizia respeito exatamente a isso, né? A gente falou sobre zeladoria. Começamos na zeladoria. E você já falou sobre segurança. Pergunta. Pode voltar que a gente... Não é uma reclamação. Por acaso, sem você saber, já vou falar em primeira mão aqui, nós convidamos todos os secretários de assistência social sensacional. Da cidade de Santos, São Vicente, que maravilha. Cubatão, Praia Grande e Guarujá. Por acaso, se alguém tiver alguma dúvida, a gente comprova isso através do nosso e-mail, por acaso não obtivemos resposta de ninguém até agora. Ah, que pena. Ninguém nem para falar... Oi, não quero, entendeu? Sim. A gente convidou porque não estava no script de hoje falar sobre sobre esses convites, mas foram feitos sim para questioná-los a respeito dos programas que existem nas diversas cidades que compõem essa, entre aspas, região metropolitana. E se tem, como está sendo desenvolvido. Né? Exatamente. É o que nós queremos saber, justamente para dar satisfação à população. Contribuinte, contribuinte. Meu, seu, de todos nós, aqui que pagamos. A gente que banca a bagaça, né? Bagaça. E não é pouco, hein? Não é pouco. Por exemplo, mais de 3 bilhões de orçamento, né? Pô. Cada ano é um susto. Você abre assim, eu não quero nem abrir. É um orçamento invejável, né? Um orçamento invejável. E a gente convidou e está aguardando a resposta desses secretários. Acredito que alguém vai levantar agora a mão agora, né? Entendeu? A gente tem recebido aqui vereadores, deputados, ex-vereadores também. Sim. O prefeito de Cubatão vem aqui semana que vem. Olha. Porque Cubatão já foi o grande polo industrial de São Paulo. Verdade, não pagava IPTU. É. Só o imposto sobre serviço das empresas era o suficiente para manter a cidade. Você sabia disso? Sim. Acho que era do Ney Serra o tempo. Tempo do Ney Serra. E a gente está trazendo ele aqui semana que vem. Já tem convite também para o Rogério Santos, mas... Ah, e também o Caio Amado, mas o Caio Amado, prefeito de São Vicente, ficou só para o mês que vem, que graças a Deus... É um começo, né? A nossa agenda está cheia. Não, que bom. A gente já está na segunda quinzena. A sua produção trabalha. Trabalha. Parabéns ao Leonardo Pérez.
A gente só tem data a partir da segunda quinzena do mês de junho. É. Graças a Deus. Mas vamos lá, continuando nessa situação, nessa situação principalmente da zeladoria. Da zeladoria e da assistência social e da segurança. Então, eu acho que são coisas que tem então, o que era, né? O que era último virou primeiro, pelo que a gente conversa, né? O povo está nas ruas aí, né? Está andando, né? Então tem um certo receio. Hoje a segurança privada ela está se ampliando cada vez mais, porque a própria Polícia Militar não dá conta da segurança, né? Uhum. E o CCO da Prefeitura, eu acho que não anda funcionando como deveria funcionar. Sim. Né? Que é o centro, as câmeras operacionais, o CCO, né? E monitoramento. Então, ou não tem gente suficiente, porque a cidade não é só a praia. Uhum. Tem a Zona Noroeste, tem os morros. Sabemos que também o efetivo, como eu te falei, é pequeno e precisa ser ampliado, abrir concurso. Pequeno, a gente tem no meio do caminho aí os desvios de função. Né? Exato. A Guarda Municipal que deveria estar focada na guarda, né? E na segurança dos equipamentos públicos, né? Uhum. A gente não, a gente sabe que há muitos guardas em várias outras funções dentro da prefeitura. E se faz necessário, Alexandre, oxigenar, modificar a secretaria, o secretário de obra, que eu não tenho nada contra ele. Não, também nem conheço. Mas nunca tomei cafezinho. Mas eu acho que ele já contribuiu com a cidade. Sim. Tem outras pessoas aí que poderiam, gestores em segurança pública, que poderia fazer o seu papel, tentar modificar. Eu sei de relatos que... Novas ideias, né? A guarda municipal tem colete vencido, só tem um par de botas. Se quiser outro par de botas, ele tem que arcar com o dinheiro, o próprio funcionário público. Então, é umas coisas assim. Se começa dessa forma, com uniforme, só tendo um par de botas ou uma calça, fica muito complicado. E segurança é necessário para a cidade neste momento. Sem dúvida. Né? Para acompanhar também essas secretarias de ação social, junto, acompanhando, né? E conversando, só para preservar a integridade física do assistente social que vai até essa pessoa que está com um sério problema. Do funcionário que está indo lá atender. Exato, entendeu? Então é essa situação. Sobre a zeladoria, tem melhorado. Tem melhorado. Para que era antigamente, tem melhorado. Até o momento, você fala assim, melhorado quanto? 20%. Olha, poxa, é alguma coisa, né? Eu sinceramente não sei onde, mas... Não tenho visto algumas matérias sobre a Zona Noroeste, tá? Tem feito, mas poderia ser mais. Mas já é um começo, certo? Eu não sou partidário deste governo, né? Tenho as minhas restrições com eles. Eu não sentaria nunca numa mesa com eles para conversar, mas eu torço para que dê certo. Né? Afinal de contas, a gente mora aqui. Mora aqui, né? Precisa dar um upgrade nas consultas. Né? Está sendo muito demorado. Então, é uma situação que está sendo complicada na área da saúde também. A saúde é uma reclamação antiga da população de Santos, né? Sempre volta aquele debate, mas Santos atende gente que vem de Praia Grande, Cubatão. Mas ela ganha por ser cidade satélite, ela ganha muito mais que as outras também. Exatamente. Ela ganha. Não é bem assim, não. As pessoas não conhecem como é que funciona. A gente sabe que nos últimos anos, sabe, sem querer puxar sardinha, né? Para lá de ninguém. Pelo menos na Praia Grande, a saúde melhorou bastante. Uhum. Né? Você já tem mais... São Vicente, o negócio tá feio ainda, tá muito feio. Tá feio. Parece que o prefeito lá de São Vicente conseguiu agora recentemente verbas e tal, recursos que vão contribuir para a abertura lá do hospital, que bom, ali na linha vermelha. Que bom, né? Que bom, que bom. E
que vai desafogar, de certa forma, desafoga a cidade de Santos. Sim, né? Claro, sim, sim. Mas era, seria bom que se implantasse algum projeto lá também, de o que a gente chamava antigamente aqui de policlínicas, né? Que cada hora os caras mudam. Eu não sei quem é um secretário ou a secretária em São Vicente, né? Mas eu acredito, eu conheço um amigo que é de São Vicente, o Caio Borelli. Sim. E ele fica seria... aqui nosso abraço pro Caio. Um abraço pro Caio. Eu acho que ele seria uma peça primordial para a saúde de São Vicente. Para mim, ele seria um belo de um secretário de saúde da cidade de São Vicente. Mas, enfim, eu não sou o prefeito, né, de lá, mas a gente acredita que com o Caio lá em São Vicente poderia melhorar muito e desafogar aqui para nós. Mas, enfim, a saúde, voltando na saúde aqui de nossa casa, precisa dar uma mudança, verificar quanto que já entrou de dinheiro para essa entidade particular que presta serviço ao UPA. Se está, quem tem que fazer esse trabalho, né, são os vereadores, os fiscalizadores, os que foram votados pela população, os representantes da população, né? Então, às vezes tem que sair um pouco não, acho que tem que sair sempre do gabinete e ir ao encontro da população. Sim. Entendeu? Não, o prefeito de São Vicente, ele tem esse hábito, né? Aqui também não vai nenhum elogio, nem Sim. crítica, mas porque a gente tem que deixar o tempo passar mais um pouco para entender. Sim, né? Sim, essa, sim. Aparentemente ele está sempre na rua. Tudo bem, mas o de Santos... O de Santos... Eu estou falando dos vereadores da cidade que tem que ir nesses locais e fazer o seu trabalho, que é de fiscalizar as unidades básicas de saúde, os UPAs. A gente cobra de alguns. Né? A gente cobra de alguns. Semana que vem a gente vai ter a Audrey Cleis aqui, a gente vai debater sobre isso também. Porque é necessário. Um dos focos o tema proposto foi educação e assistência social, mas a saúde faz parte também. Ela, de certa forma, ela está ali grudadinha com a assistência social. Eu falo isso porque a gente recebe, a gente é marcado, né, as pessoas pedindo ajuda, porque a mãe ou a avó está sentada, não está esperando uma vaga. Veja bem, a saúde é direito do cidadão, e dever do Estado. Tá? Esse negócio das pessoas pedirem para o vereador... Está errado. Sim. Mas eu entendo a situação que elas estão passando. O desespero. Momento, você entendeu? Complicado. Então, se a saúde tivesse céu de brigadeiro, mar de almirante, seria maravilhoso. Sim. Mas parece que as coisas são dessa forma. Hoje, a Santa Casa, ela é privatizada, entendeu? Pouquíssimo. Acho que 10% atende o SUS. Então, a Santa Casa, ela é santa. Mas quem administra não é santo. Você entendeu? Não pensa da mesma forma como era antigamente. Entendeu? Mas, e recebe muitas emendas parlamentares de deputados e tal, enfim. Mas é isso que as pessoas necessitam. Saúde e não procurar ninguém. Eu tenho direito. É meu. Eu pago os impostos, tenho direito a ter um quarto, uma cama e ser atendido. Muito, e os profissionais ser bem remunerados. Esse pessoal da saúde, da linha de frente, eles tinham que ganhar dobrado. Muitos deles levaram Covid para suas famílias, muitos deles ficaram doentes. Muitos deles também não são divulgados, mas a gente sabe. Muitos deles passaram um bom bocado com essa maldita dessa doença aí. Eu conheço gente da área de saúde, enfermeiros e enfermeiras, que realmente... tiveram problema de Covid, entre outros, né? Fora a questão psicológica, Sim. sabe, que a Covid trouxe também para eles, né? Porque foram muitas mortes, a gente não pode negar isso, né? E o cansaço, não só físico, né? E mental, Sim. que da carga de trabalho excessiva. Tinha até, foi alugado uns apartamentos, né, para eles não poderem ir para casa e tal. Foi uma medida aí muito difícil. Mas você tem razão, a gente sente falta
dessa composição atual da Câmara de Vereadores Santista e das anteriores também, sente falta dessa situação do quesito fiscalização. Isso. Né, que é o maior mistério a função principal do vereador é fiscalizar o poder executivo. As contas também, as contas, para onde está sendo determinado, onde está investido. E a gente não vê isso. Infelizmente, aqui também vai uma crítica direta, que a gente tem feito essa crítica claro. Nos últimos meses, claro. A gente tem percebido que alguns vereadores estão mais preocupados com o que acontece em Brasília do que com o que acontece aqui. E isso daí nos... A população elegeu alguns aí para quê? Para falar da Marielle, para falar do Bolsonaro, então, para falar... Existem excessos de dois lados, dos dois lados. Sim. Quando eu falo dos dois lados, é a esquerda e da direita. Não, mas assim, a cidade de Santos, e a Prefeitura de Santos, a Câmara Municipal de Santos, ela não tem que entrar nesse debate. Esse debate tem que ser secundário. Sim. O debate principal é a cidade. Olha, Alexandre, eu sei de casos que aconteceram na Câmara de Santos. Se eu lembrar aqui, você com certeza vai comungar da lembrança. Teve o dia da continência urinária na cidade. A incontinência urinária. Teve o dia das palmas. Dia do jiu-jitsu também. Então, veja bem. Existem excessos de vários lados. Eu acho que estão... Teve até gente que deu o voto de pesar e a pessoa não tinha morrido ainda, estava viva ainda. Então, tem certas situações que a gente tem que ter muita cautela. Eles são representantes dos eleitores que foram escolhidos por eles. Não, são representantes de quem? Então... né? Então, fica meio complicado. Eu falei, caramba, eu votei nesse cara. Meu, o que esse cara está fazendo? Então, ele é o reflexo daquilo do cidadão. Ontem muita amizade, são muitas pessoas que não têm uma certa cultura, porque eu acredito que teria todos os candidatos deveriam ter pelo menos um segundo grau. Porque essas coisas se esbarram... O grau de escolaridade dessa composição da Câmara, eu não sei qual é, mas o interesse é que me preocupa, sabe? Porque você pode ser um analfabeto, como eu tive parentes e amigos, né? Que só tinham o primário, né? O nosso antigo primário, né? Que sim, hoje é ensino fundamental. É, né? Totalmente diferente, primário de daquele tempo e agora. Entendeu? Mas eram pessoas preocupadas, trabalhadoras. Não estou dizendo que os nossos vereadores não são trabalhadores. Nada disso. Mas eram pessoas que, mesmo com baixa escolaridade, tinham a preocupação com o social e com a cidade. E a gente, como eu te falo, como agora. Vou ser bem específico. Esse o dia da Marielle aí. Sim. Que não tem relação nenhuma com a cidade. Uhum. Ela representa algo que como eu posso falar? É um grupo só que acredita, outro grupo não acredita. Uhum. E trazer esse debate para a Câmara, a gente tem preocupação sim com a questão. LGBT, eu acho que todas as pessoas têm que ser tratadas com respeito. Claro, à claro. A gente também tem preocupação com a questão do racismo. Não vejo Santos como uma cidade racista. Não, nunca enxerguei isso. Né? Pelo menos na minha visão, que sou totalmente abomina, né, o racismo. Né? Mas assim, acredito que devem haver preocupações, sim, com relação a isso. Mas não levar o debate para esse nível, porque é desnecessário. Só acirrou... A finalidade desse dia da Marielle, a gente precisa... Eu não sei, não tenho... Vou ser sincero. Eu não sei qual foi a finalidade. Porque existem várias pessoas que fizeram muito mais para a cidade. Né? Falam que Santista é muito barrista, mas tem que ser... A gente quer o melhor para nós e melhor para a cidade. Claro, o maior herói da cidade é negro. Pois é.
Pois é. Então... Entendeu? Olha só, olha então... só. E se você colocar junto com ele ali, tem outros. São heróis do esporte local, endeusados no mundo inteiro. Exato, exato. Eu não consigo enxergar. Eu não vi em nenhum dia. Para mexer aqui no microfone. Não, mas não, sem problema. Eu não vi nenhum dia se o pessoal vai levantar para o dia da Sandra Arantes. Sim. A Sandra Arantes foi vereadora na cidade, né? Trabalhou muito, né? Teve a luta dela. E teve a luta dela, pô, ficou lá firme na luta, que Deus o tenha nesse momento. Mas existem várias pessoas, posso citar várias pessoas. Não, inclusive, né? Se você for pensar também, olha só, quem, né, nós que somos mais velhos, né? Uhum. Mais velhos, quem não respeitava Esmeraldo Tarquino? Pô, sensacional, cara. Você que ser humano ímpar foi Esmeraldo Tarquino. Foi. Você sabe. Então, eu não consigo enxergar. Eu era bem jovem. E eu trabalhava numa. Eu era office boy. E eu trabalhava numa empresa chamada Freixo. Freixo, empresa de cine teatral. Que era o dono do Ziporanga. E tinha um pintor que fazia aqueles cartazes. O nome dele era Hélio. Uhum. E eu tive a honra de conhecê-lo. Naquele dia, o rapaz estava pintando e ele estava lá. E eu tive a honra de conhecer ele e apertar a mão. Mas eu não tinha ideia do tamanho que era a pessoa Esmeralda Tarquino. Que foi vice-prefeito foi da cidade. O filho, porque primeiro foi o pai e o vice era o Justo. Não, mas eu estou falando do pai. Ah, sim, então, pai. O pai foi prefeito. Foi caçado, depois o Justo negou-se... É que foi quando entrou o biônico, né? Não, por isso que eu tô te falando. Não dá para enxergar que Santos... Eu acredito que existem situações pontuais, sim. Como existe no mundo inteiro. Sim, claro. Sabe? Mas você elevar a cidade, como alguns momentos tentaram, sabe? Uma cidade racista, uma cidade que não aceita... O LGBT... Santos é a cidade da caridade e da liberdade. Né? Nada impede de uma pessoa ser homossexual que não seja digna para trabalhar e levar o seu pão de cada dia. É respeito. Cada um sabe o que faz da sua vida. Sabe, então, né? Exatamente. Já imaginou? Vamos caçar os homossexuais? Não, é idiotice. Aí que tá. Aí esse tipo de debate acirra os ânimos. O vereador Sérgio Santana parece que ontem protocolou junto ao gabinete do prefeito um pedido formal de veto. Eu tô acompanhando. Lei, entendeu? Então, a primeira coisa, eu acho que o mais importante de tudo era que a educação fosse tratada sem ideologias. Exato. O mais importante é a escola sem partido. Você vê isso? Eu não percebo isso na educação. Tem ideologia de esquerda e de direita? Eu não vejo na cidade, eu não vejo isso. Mas essa... O que eu vejo é cair teto. Cair teto da escola, entendeu? Isso aí eu vejo. Agradecer que o nosso amigo também, Nelson Melchior, que está sempre trazendo uma denúncia aqui para a gente. Sensacional. Um abraço para o Nelson. Com relação a isso... Tem muitas perguntas ainda? Oi? Tem muitas perguntas? Cara, eu não estou nem acompanhando. vou te falar a real. O papo está tão bom que eu não estou acompanhando mesmo. Espera aí. Mas, Marquinhos, uma coisa que você citou muito importante. A situação como eu falei, que aí entra na zeladoria. Zeladoria, isso. Então, a gente, ano passado, recebeu aqui a secretária de Educação, a gente cobrou algumas situações, ela explicou muito gentilmente pra gente que algumas são um pouco de exagero e tal, um pouco de querer levar o debate para algo um pouco mais apaixonado, tá, esbarrando até na política. Mas a gente tem recebido algumas denúncias, sim, do estado de algumas escolas, né? Você, vamos lá. Que é o nosso batedor de perna profissional. Tá sempre para lá e para cá. O Marquinhos conversa de verdade com as pessoas. De verdade mesmo. Você tem
percebido dentro da população, das pessoas que te procuram, conversam com você, você tem percebido, tem aparecido esse tipo de reclamação de verdade? Então, de verdade, quase muito pouca gente fala sobre a educação, né? A gente fica, é um ou outro que fala o que está acontecendo, falta de água, né? Limpeza da caixa d'água que não foi limpa, da escola, né? Roubo de torneira, que entram dentro da escola, roubam a torneira, né? Então não tem segurança, precisa ter segurança na parte das escolas. A guarda municipal tem que ter uma ronda ostensiva nas escolas municipais, né? A gente sabe de relatos que vão adolescentes com arma para dentro da escola. Uma pessoa, um adolescente que está já, daqui a pouco é um adulto, anda com uma faca dentro da escola. Cara, tem alguma coisa errada. Qual é o motivo de uma criança, um adolescente sair da sua casa com uma faca? E as agressões são estampadas em todas as páginas de jornais. Criança batendo em outra criança. Sim. Né? Então, isso aí é um reflexo da educação, não digo da escola, do professor, que sai da sua casa. Sim. Na sua casa. A criança é um reflexo dos pais. Sim. Então, é impossível uma mãe ou um pai não perceber, mesmo trabalhando os dois, fora de casa, não perceber as atitudes do filho. Ou então, ela não vai ter mais controle sobre o filho, e aí vai ficar... A criminalidade vai agradecer e bater palma para adotar essa criança que é sua. Eu fiz ginásio numa escola municipal, no Olavo Bilac. E uma coisa era interessante naquela época. Você tinha na escola o dentista. Sim, é verdade. Você tinha uma enfermeira. Sim. Você tinha uma enfermaria, sempre tinha uma enfermeira de plantão lá. E você tinha na escola também psicólogo? Eu não me recordo, sei que tinha uma secretária. É. A gente tinha um pavor daquele livro preto. Você vai assinar um livro preto, meu Deus do céu, parece que é pro purgatório. Então, assim, não é que eu enxergue que naquela época a escola te trazia esse tipo de educação que é a educação que você tem que ter em casa. A escola, assim, inclusive era muito boa, tinha professores muito bons no Olavo Bilac, que é onde eu estudei, fiz o ginásio, então eu sei falar sobre o Olavo Bilac. Eu estudei na cidade de Santos, né, dessa forma, mas eu não me recordo se tinha algum psicólogo. Tinha psicólogo. Sei que tinha dentista, tinha uma enfermeira. E era uma coisa interessante. Bom, primeiro que o equipamento era altamente bem cuidado, né? Sim. O equipamento, eu digo, a estrutura física do... Tinha um caseiro lá, tinha um caseiro que tomava conta da escola. Era muito bem cuidado, muito bem tratado a edificação, né? Vamos falar assim. E a gente percebia que quando você tinha problemas assim de crianças, né? Sempre tem. Sempre vai ter um aprontão, né? Eu era um aprontão sempre, no colégio. Sempre. Quem, meus amigos que estudaram sabem que eu sempre via aprontando alguma, né? É. Mas não coisas, né? Não nesse nível, né? Não a nível de violência, nada disso. Mas o que acontecia? Você era chamado na diretoria e a sua mãe era chamada. Exatamente. E se fosse o caso, você estaria encaminhado para um psicólogo para tentar, né? E a gente tem sentido falta, né, desse tipo de preocupação no coletivo. Uma das coisas que a gente tem citado aqui, que a gente também vai... Provavelmente pode ser um tema da conversa com a vereadora Aldri Cleis semana que vem, a educação que foi, o sistema de educação que foi implantado no Ceará a partir do modelo de Sobral, que se erradicou. Uhum. Sobral acabou erradicando, inclusive, o analfabetismo na cidade. Né? Esse modelo de Sobral foi estendido para o estado do Ceará inteiro. Uhum. 100% das crianças na escola e tudo, o nível também melhorou, da educação no Ceará melhorou absurdamente, né? Absurdamente. Comparado a outros estados, né? E só que Sobral é uma cidade que tem praticamente a metade da população de Santos, com em torno de... provavelmente não chega a um quarto do nosso orçamento, agora não me recordo, eu tenho essas anotações feitas na minha casa,
e com um nível educacional absurdo. Ah, outra coisa, com o IDH, a cidade tem o IDH também com menos de 50% do IDH da nossa cidade de Santos. Ou seja, como uma situação, uma cidade, vamos colocar entre aspas, eu não gosto de usar esse termo, mas uma cidade mais pobre que a nossa, Sim. né, em todos os aspectos, Sim. consegue elevar o nível da educação a um ponto que vira referência no próprio estado? Isso é gestão. É um problema de gestão. Então, veja bem, no meu tempo, quando eu estudava, agora eu não vejo mais. Se ganhava, um aluno foi bom, ganhava uma medalha, honra ao mérito. Lembro disso. Nossa, minha mãe ficava toda orgulhosa quando eu chegava em casa com essa medalha, honra ao mérito. Né? E os tempos eram outros, né? As crianças hoje têm toda uma tecnologia em volta dela que ela não tem, ela tem que ganhar. Por que que tiraram? Aí eu fui procurar saber. Não, porque teve outras crianças que não conseguiram alcançar certa nota e aí ela ficaria desestimulada. Então resolveram tirar a medalha honra ao mérito das outras crianças que chegavam, que estudaram, que fizeram por merecer, né? Onde deixou a família toda feliz, do que estimular, Ou né? seja, o segredo é nivelar por baixo. Não trazer quem está um pouco mais embaixo para cima. Mas, você vê, É empurrar quem está em cima é para baixo. coisa de maluco, né? É uma coisa de maluco, né, Porque cara? a gente não, realmente não consegue entender É esse tipo verdade. de situação. É verdade. Tá? Porque uma cidade com 39 quilômetros quadrados, que é onde realmente a grande massa da população está concentrada, o que nos cabe da ilha de São Vicente são 39 quilômetros quadrados, ou seja, nós somos uma cidade pequenininha, territorialmente, né? Está Assim, crescendo, né? né? Que a gente está crescendo. O céu é o limite. É, exatamente. Não estamos contando com a parte do continente, a área continental. Porque a população lá é muito pequena, é muito mais fácil de você dar acesso Sim. a serviços quando você tem um espaço muito reduzido e uma aglomeração, uma densidade demográfica muito pequena que nem a gente tem Sim. na nossa área continental. Mas na nossa área insular, né? Sim. Nossa ilha, Nossa ilha. o nosso trecho que cabe à ilha, é muito pequeno. Então é tudo muito rápido, muito fácil. Até a questão da A pé, informação, né? Até a informação. informação muito rápida. A informação chega O, o, hoje em pre, o, dia. pre, o prefeito ou o secretário, o secretário de educação, qualquer secretário, se desloca dentro da cidade para verificar in loco um problema em minutos, Sim. pouquíssimos minutos. Só se quiser trabalhar, né? Aqueles que não querem trabalhar, fica uma eternidade, né? Então fica muito difícil. A cidade precisa dar um upgrade, né? Tá tendo algum crescimento na zeladoria? Vou sendo repetitivo, tem melhorado porque a gente está vendo, né? Mas não está o suprassumo, né? Está sendo feito obras lá que vai conter as enchentes na zona noroeste. A gente está vendo, sim, legal, ninguém é contra, a gente torce a favor. Mas tem coisas que a gente vai acusar, sim, a gente não está vendo uma boa segurança, a situação social e a situação da saúde. A saúde, vou repetir, é o direito do cidadão. Eles não podem ficar nas recepções aguardando um espaço para ter um leito. Santos tem estivadores. Tem a beneficência, tem outro hospital aí que eu não lembro, acho que é Frei Galvão também, que a prefeitura arca. Sim. Então, existe, não estou falando Santa Casa, hein? Tá? Como vou repetir, ela privatizou praticamente. Então, não estou falando da Santa Casa, mas tem três hospitais aí gigantes que não tem por que as pessoas não terem espaço. Parece que fabricam esse problema para que os vereadores falem assim, olha, vou lá, vou te arrumar uma vaga. Não tem que ter isso, é direito do cidadão, não tem que pedir favor para ninguém. Não tem que pedir, eu sou contra isso, pedir favor, entendeu? Mas eu entendo a população que fica desesperada de ver um ente querido passando mal. Você entendeu? Então é É, essa te entendo. situação. E o remédio, falta de remédio, cara. Tempos aí, então, cara, como é que é o controle disso? Como é que é o controle? Como é que é o almoxarifado? Como é que falta medicamento? Pô, a cidade de Santos é riquíssima. Riquíssima.
já era rica, agora com os armazéns, o imposto sobre serviço sobre os armazéns do porto. Pô, meu, entendeu? Você vai na Frei Gaspar, tá tudo fechado. As lojas fechadas no centro da cidade. A gente cobrou isso aí do Fábio Ferraz. Cobrou dele? Mas... Qual foi a resposta? Qual foi a resposta dele? Poxa, ele tá palhaçada, ele, né, meu? Ele não enxerga o que eu enxergo. Eu falei para ele que o centro de Santos tinha morrido. E ele falou o quê? Ele falou que não, que era uma questão de visão, que o tipo de... É. Sensacional, né? Que era o tipo de atividade que... Mas a gente, eu, como comecei, quase uma boa parte dos jovens começam como office boy, né? Eu fui, sim, office, eu fui também office boy no centro de Santos. Também. Tá? A gente sabe como é que era... Eu comecei a trabalhar com 13 para 14 anos de idade, né? E lá se vão 42 para 43 anos, né? Eu vou fazer 56. Sabe o que aparenta? Que o cara abre a porta, a janela lá do passo, abre lá, o palácio. E olha assim, pô, não tem problema nenhum, a cidade tá maravilhosa. Aí olha lá para o prédio da Dorgazil, dá tchau, né, pro outro que tá lá no escritório dele. É até uma pergunta interessante que a gente vou fazer de final aqui, sem querer polemizar, mas dando uma polêmica. Pode, não tem problema. Não. Então o Fábio disse que é uma questão de visão, que agora tem todo... Vem esse projeto que já começou, já tem até um prédio pronto ali na praça José Bonifácio, que é transferir moradias populares ali para o centro. Não sei se... A questão de segurança vai comprometer, porque o centro é um local perigoso, principalmente, sim, depois das 18 horas. Né? Eu tenho que melhorar muito no aspecto de segurança para querer alguém morar por ali. Né? Eu torço. Eu torço muito que melhore a segurança em Santos. Porque está nos deixando muito... amedrontados, entendeu? A gente não tem segurança na cidade. O santista é seguro na sua cidade? Eu acredito que não, né? E olha que tinha o Operação Verão. Sim. Agora não tem mais Operação Verão. Se é uma Operação Verão, os ladrões estavam deitando e rolando, né? Estavam roubando correntinha, roubando porta. O celular, então, era uma festa ali no Gonzaga. Sim. Né? Infelizmente. Infelizmente, é uma situação de calamidade. Agora, uma das perguntas finais, a pergunta que não quer calar. Pode falar. A prefeitura, a cidade administrada a partir da Praça Mauá sem número ou da Praça Mauá 42? 42. Praça Mauá 42. Não tenha dúvida. Não tenha dúvida. Nós estamos prestes aqui a uma eleição para deputado, presidente, governador, senador. Né? Quero deixar também bem claro para todas as pessoas. Então, Te perguntar se você não vai ser candidato. Não serei candidato. Sou candidato a ser amigo de todos, né? De todo mundo. E eu não sou o candidato. A gente... Tem algumas fotos que o pessoal que a gente tira, né? Porque eu estou aberto para falar com todos. Mas são hábitos seus fora de eleição. Exato. Então, né? Então, você está tomando um café, né? Tem algumas coisas que... Uma foto com uma pessoa que eu tirei, aí veio um comentário muito mal educado. Aí eu falei, poxa, mas eu só fui tomar um café. Né? Não se junta aos porcos, sabe? Umas coisas... Não é necessário. Mas eu entendo a população, porque às vezes está desacreditado, né? Eu sou contra, o cara sai de prefeito, já vai para deputado, depois sai de deputado, vai para prefeito. Porra! Não, a gente tem batido muito na tecla, tá certo que a gente... Nós somos um grãozinho de areia numa imensa praia, né? Sim. A gente tem batido muito na tecla que nós somos, eu particularmente, né? Uhum. Sou contra o número de reeleições indefinidas para vereadores, isso, deputados estaduais, deputados, isso, federais. Eu acho que teria que ser que nem prefeito e governador. Você tem direito a se reeleger uma vez. Isso. Depois, se você é vereador, você parte para deputado estadual. Ou federal, ou prefeito, ou que ela disputar qualquer cargo eletivo, ou senador, né? E a mesma situação com os deputados estaduais e federais, sabe? Eu acho que
mais de dois mandatos, você não oxigena não. as câmaras e assembleias. Você cria feudo. E, porra, ele falou junto. É um feudo, cara. É. É. Eu acho que a gente insiste nessa ideia para que as pessoas comecem, quem sabe, debater também e apertar os seus governantes. Né? Tentar apertar e modificar. Porque, sim, infelizmente, cara, o que a gente vê é muito triste. É muito triste. A gente... respeito vereadores, sabe? Somos amigos de vereadores, de ex-vereadores, cara, em 5, 6 mandatos, sabe? Nos damos muito bem, mas eu sou contra. Até porque alguns acabam até perdendo. Essa é a democracia, né? Essa é a democracia. Você tem o direito de falar o que você pensa. Exato. Eu também sou contra. Temos alguma coisa em comum. Ah, mas se você vai querer a reeleição, eu não quero a reeleição. Se eu for eleito vereador, no próximo ano, na próxima eleição, é para prefeito. Exato. Né? Às vezes, alguns amigos até... Não, tem que se depor mais um. Não, que mais um, cara? Não. Entendeu? A minha meta é essa. Não, meu é pensamento é esse. Você oxigena ideias, sabe? Não cria pelos. Eu ouvi também. Sabe? Ouvi, sabe? Mal ouvi. Hábitos que a gente sabe que a administração pública acaba tendo. Sim, né? Sim, sim. E acaba a Câmara sendo puxadinho do Executivo. Dão amém a tudo, dão salimaleque a tudo. A gente eu quero saber qual a razão, qual é o medo, qual é o medo. Você foi votado, qual é o medo do prefeito? O que ele pode te fazer de dar um medo? Rapaz, você tem que honrar a cadeira que você está sentado. Tem que respeitar a casa, o prefeito, qualquer tipo de prefeito que for, tem que respeitar. Sem dúvida. A casa das leis, que é o legislativo, a Câmara Municipal de Santos. Sim. O que estão fazendo? Isso aí acho que principalmente passa pela questão da unificação das eleições. Né? Seria ótimo. Entendeu? Unificar seria algo muito interessante. Muito interessante. Ou estende os municipais, ou estende os federais, estaduais, e a gente chega num ponto... Muito bom, sabe, muito bom. Eu sou a favor, isso, e passa a fazer eleição única. Primeiro que o gasto é muito menor. Sim, tá. Sim. Tá. O brasileiro sim tem capacidade, principalmente com o voto eletrônico, tem capacidade de escolher todo mundo em minutos, em segundos ali, né? Na verdade, não é difícil, o pessoal sai já com a colinha na mão de casa. Seria muito rápido. Eu falo, oxigênio ideias. Isso. Dá oportunidade para novos políticos. Claro. Para pessoas que têm outras formas de trabalho, né? Sim, porque mostrar. Se não for bom, não vota mais nele. Uhum. Entendeu? A unanimidade não vota mais eu enxergo nele. Como essa burra. É a arma. É a arma que você tem o voto do cidadão. Uhum. Certo? Eu entendo que as pessoas, às vezes, têm a fome dói, né? A fome dói. Dá um frango para ele que ele vai votar em você. Eu soube esse papo já de dar um frango. Aí eu falei, caramba, mas o cara trocou o voto pelo frango? Porque a pessoa acha que o voto dele não vai mudar a vida de ninguém, não vai mudar nada. É. E não é isso, muda é sim. O teu voto não, é o poder, cara. Não, inclusive, tiveram amigos meus que falaram, eu não gosto do Bolsonaro, não gosto do Lula, eu não vou votar em ninguém. Porra, não faça isso. Porra, não faça isso. Porque você não gosta do fulano e do ciclano. É. Você não votando, você vai colocar um dos dois lá. Claro, claro, claro. E outra coisa, você querer ser isentão depois de velho... Não, que é isso. Tá. Alexandre, não reclame depois. Alexandre, vou dizer aqui. Nós não temos o direito de perder a esperança. Ah, não. Né? De forma alguma. Nós queremos ser felizes. Então eu penso dessa forma. Então, a mudança é o voto. Sim. Se você estiver satisfeito com o Bolsonaro, vota no Bolsonaro. Se você não está e quer uma mudança, vota no Lula. É. Não é? Sabe? relembrar que o nosso amigo Marquinhos, ele é um pouquinho mais à esquerda, né? Mas é nosso amigo. Olha, vou falar uma coisa. Eu não queria tocar nesse assunto. Não que eu acho. Mas o pessoal tá lascando já o pau aqui em mim. Não, faz parte. Na verdade, funciona da seguinte forma:
qualquer um dos dois está longe do ideal ou do razoável para o Brasil. Sim. Qualquer um dos Olha, dois. a gente espera. Cada um por sua peculiaridade. A gente espera. Mas, infelizmente, Eu é o espero. que tem para hoje. Estou disparando aqui, viu, do Não, celular. não, Eu espero. Eu tem alguma pergunta interessante para você? Mandaram no seu WhatsApp aí? tô mandando. Pode ler. Nossa, tem um monte, cara. A gente está nos minutos finais aqui, mas. Tem um monte aqui. Peraí. Peraí, tem um monte aqui. A gente está nos minutos Os vão finais, mas. infartar comigo, cara. Ai, meu Deus, isso aqui vem da Zona Noroeste. A Zona Noroeste virou uma terra de ninguém. Muita gente na rua, muitos ferro velhos, clandestino, nas barbas da lei, e ninguém faz nada, não há fiscalização. E assim. Roubo de bicicleta, aqui estão falando também. Tem várias outras coisas aqui, tem várias coisas. Deixa eu ver aqui. Ah, sim, os contentores. Rapaz, estão falando que os contentores tá terminando a licitação, o contrato da Terracom, e os caras que prestam serviço para a Terracom estão arrancando os contentores. E aí vieram perguntar para mim, eu falei, cara, eu vou procurar saber, né, cara? Porque. E aí, dei uma olhada saí na sacada à noite, eu vi o cara levando um contentor da minha rua embora. Entendi. Né? E aí o rapaz. Mandaram para mim uma filmagem de um funcionário que presta serviço para a Terracom levar. Por quê? Tá para ser tramitado aí, se vão continuar com a Terracom, não. Eu creio que vai. Não sei se os caras estão querendo aumentar o valor do contrato, né? Eu falei, cara, os caras estão arrancando os contentores, cara. E aí chega esse tipo de coisa para gente, né? Entendi. Não, o que a gente tem percebido com relação aos contentores, pelo menos ali na Vila Belmiro, ainda não via arrancar, não. Sendo justo, não via arrancar. O que a gente tem percebido nos últimos meses para cá é a falta de manutenção dos contentores. Porque, assim, é óbvio que deve ter aquela depredação, né? Sim. Ó, a gente sabe que em algumas regiões isso pode acontecer. Ali no meu bairro, o que eu acho que quem acaba. Não vai aqui uma crítica, eu acho que Sim. devia ser sim. Eu acho que é questão de você dar um curso de manuseio, né? Na verdade, a gente percebe que o pessoal que leva, né? Que esvazia os contentores, não trata exatamente com o carinho necessário. O equipamento, porque é plástico, né? Sim. A gente vê os caras, às vezes, abrir as tampas e blá! E esse bate-bate Entendi. num equipamento plástico. O que a gente tem percebido é a falta de manutenção, sim. Então Sabe? tá bom. Sabe? Vamos ficar de olho para pedir para que tenham cuidado com os contentores, né? Não, isso a gente É que percebe. o trabalho desse pessoal da limpeza. É tudo correndo, né? Não, Tudo sim, correndo, mas pá, bem, é aí que aí passa também pela questão da administração da empresa, né? Que traçam uma rota que eles têm que cumprir em X horas, e ao invés da coisa ser feita com um pouco mais de Sim, mas menos velocidade. os contentores têm uma empresa que presta serviço de limpeza e trocas de rodas, né? Que tem aquelas rodinhas, Sim. enfim. Então é Não, isso. mas limpeza de contentor, eu vou te falar que eu nunca vi. Não, eu vi uma vez. É Eu. só que nem a pesquisa do Datafolha, uma vez só que fui entrevistado pela Datafolha. Ah, é? Uma vez só. Então Tem gente fazendo, eu nunca fui, eu não acredito na pesquisa. eu vou fazer 56 anos, eu nunca fui entrevistado, não. É mesmo, cara? Nem Eu fui uma por vez. telefone. Eu fui. Fui. Nem por Bom, telefone. eu já fui citado em várias pesquisas, né? Então, eu acredito nas pesquisas. Ah, Eu acredito nas pesquisas. não, realmente, na última eleição aí para vereador estava bem cotado, né? Das cinco que teve na cidade, eu fui citado em quatro. Eu fiquei muito feliz, cara. Não, Muito parabéns. legal. Não. Esse teu trabalho formiguinha de bater perna, para lá e para cá, e tá sempre conversando. E se essa pessoa simpática e afável com você? Não, é verdade. Eu conheço o Marquinhos não faz tantos anos assim, né? Mas a gente sempre vê que o Marquinhos está sempre de bem, né?
Eu tenho meus perrengues também, Não, né, mas eu nunca vi. a gente. Todo mundo tem os seus problemas, Ah, né? sim. Entendeu? E a gente tem que ouvir também os problemas das pessoas e tentar resolver. Eu vou te dar um exemplo aqui rapidamente. Vou falar rápido para não atrapalhar o teu tempo. Não, não, já estamos acabando. Os comerciantes da Vila Luiza Macuco tem um rapaz com a Campos Melo. Teve um assalto, assalto não, um roubo num galpão onde tinha cestas básicas de um amigo meu chamado Beto. Ah, eu vi isso. Roubaram, cara. Aí ele falou assim: bom, Paquinho, como é que a gente pode fazer? Vamos fazer uma coisa mais rápida. Vamos fazer um abaixo-assinado. Então nós estamos rolando uns abaixo-assinados e a gente vai mandar para o prefeito para que coloque uma câmera. Porque tem uma câmera na Conselheiro com a Luiza Macuco, mas não tem na Campos Melo. Entendeu? Então todos os comerciantes ali estão com alguns papéis assinando, pedindo o abaixo-assinado, para que venha o mais rápido possível. Como te falei, o problema de segurança. É um problema de segurança que está acontecendo É, o em pessoal todos os naquele lugares tempo, da cidade. já está sofrendo bastante com o VLT, né? Pô, Porque, meu. nossa, aquele Caramba! pedaço. Não, e arrancaram todas as árvores ali no Luiz de Camões. E fazendo que vai colocar essas árvores que vocês cortaram? Ah, vamos colocar em São Bernardo. Mas por que tem São Bernardo com Santos? Porque a empresa, a VLT, é do estado de São Paulo. Né, que está implantando viagem. Então eles podem optar por onde quiser. E eu falei, cara, mas o prefeito não vai falar nada? Não vai fazer nada? Olha, temos que acabar com o PSDB dentro do município. É um feudo, está 26 anos, cara. É, Sabe? no estado acho que agora vai pro espaço. Não, cara, eu não dá mais. O PSDB não dá mais. Vamos Certo? oxigenar ideias, né? Lógico. Cara, você fica me provocando, eu acabo falando coisa aí que vai mexer com os tucanos. Oxigenar ideias. É isso Sempre é aí. o mais importante. Bom, Marquinhos, eu vou, antes de terminar, eu vou relembrar aqui a nossa campanha. Tá aqui, ó. Tá aqui Sim. na tela mais uma vez. Essa campanha vai ser uma campanha permanente de arrecadação Muito bom. de fraldas, de Muito roupas bom. para crianças e bebês, tá? É muita gente nos procura pedindo ajuda, né? Tá aí os telefones, você pode entrar em contato com a gente também através das redes sociais. E também o que a gente não pode esquecer, que também é muito importante, são os nossos apoiadores culturais. Os nossos Sim. apoiadores. E a Bodega dos Ferraz. Bodega do Ferrari. Tá lá o WhatsApp, que inclusive o Marquinhos, se gosta do bom vinho, pode procurar que você tem 10% de desconto. Pode falar Então, que. cara, eu tenho um problema de vinho, cara. Eu me passo mal com vinho, tu acredita? É mesmo? Cara. Não, mas experimenta os vinhos Só se os orgânicos. vinhos que eu tomo é de baixa qualidade. Os vinhos da Bodega dos Ferraz são maravilhosos. É o que eu falo, principalmente os orgânicos. E tem muita dificuldade em encontrar vinho orgânico por aí, mas lá na Bodega dos Ferraz você pode procurar lá e Cara, tem 10% de desconto em qualquer vinho. eu preciso dar um alô para todo mundo aqui, cara. Pode Posso dar, falar? Vamos dar pelo pode menos dar. uns cinco. E não esquecer da Doce Apreciação também. A Doce Apreciação. É, ah, sim. Puta, Vamos, é da irmã do nosso produtor do lá do Pérez. produtor. É uma perdição, é Eu vou uma. lá comer um doce, cara. Eu tenho um Né? problema. Eu gosto de doce pra caramba, Não, eu sou gordinho, não sei por quê. cara. Cara, meu, eu sou doido por doce. Meu, cara, tem uns amigos meus que falam assim, cara, meu, você para, meu, você tem um problema. Chocolate, então, né? Em casa é uma briga, porque meu, quando a esposa tá lá no TPM, eu acho que é antídoto o chocolate pra ela. Entendi. Bom, Mas vou é mandar bom, aqui um né? abraço aqui pro o Arídio, a Raquel, Pedrinho Garófalo, cara. Opa, Pedrinho vamos Garófalo. trazer o Pedrinho Mas aqui. traz ele, Vamos gente trazer o boa. Pedrinho aqui. O Roberto Bento, o Alex Menezes, o Roger de Jesus, a Edinha da Vila Nova, o Monteiro lá da Rádio Clube. Todo mundo tá sabendo, mandando aqui um abraço. A Mara Max, que é minha irmã, né? Entendi. Minha irmã mandou um abraço aqui também. Liliana Barro, Geraldo também, que é lá do Rádio Clube, né? O Douglas, meu advogado. Esse cara, meu irmão, é um anjo para mim. O Charlot, Opa, um abraço aí Valmir pro Charlot. Charlot e Marcelo Del Bosco. O Marcelo Del Bosco também a gente agendou para o mês que Agendou? vem. Legal. E Décio Clemente também. Bom, gente, Bom, não. eu fico feliz Bom, já que que você todo mundo. vamos no calor dos agradecimentos, pessoal.
os amigos do nosso amigo Marquinhos aqui. Vamos lá no YouTube. youtube.com/c/Santos em Pauta e começa a seguir a gente. Isso. Faz inscrição, né? Começa. E começa a seguir a gente lá, porque eu fiz um convite pro Marquinhos, eu vou apertar ele aqui no off. Foi mesmo? É. Não, juro que eu não me recordo, cara. Tu é cara de pau. Não me recordo, cara. Não, tanta coisa que passa pela cabeça. A gente desliga, eu vou te lembrar. Tá legal. Tá legal. O Marquinhos participar com a gente aqui de forma um pouco mais, claro. mais efetiva, de trazer problemas da população. A gente ajuda os amigos, uhum. E para os inimigos a gente só quer justiça. Não, sim. Entendeu? A gente quer que o Marquinhos participe aqui com a gente nos programas, trazendo os problemas da população santista. Nós temos uma preocupação muito grande com a Zona Noroeste, a gente sempre fala da Zona Noroeste. Sim. Você sabe disso. Eu acho que a cidade perdeu a oportunidade de investir mais nos últimos anos na Zona Noroeste. Maquiou bem. Maquiou. Eu quero saber quem vai pagar a conta do BID. É, entendeu? Você sabe disso, né? O projeto Santos Novos Tempos ficou 4 milhões de dólares que a gente vai ter que pagar. Então a gente tem muita preocupação com o pessoal. Não é justo. A gente sempre fala, né? Existem duas cidades, né? A do morro para a praia e a do morro para a montanha, né? E ali o pessoal, o poder público precisa olhar muito, muito mais, sabe? Investir num centro de convenções e não investir na área das palafitas, na reurbanização de verdade daquela área. Mas tudo bem, né? Vamos ter esperança. Vamos ter esperança. Esse aqui foi o nosso amigo Marquinhos Marques. Na sexta-feira, a gente está de volta com a Solange Freitas. Na segunda, nós temos a Alda e Thaís. E na quarta, o Ademário, que é prefeito lá de Cubatão. Bom, gostaria de agradecer mais uma vez o Marquinhos. Abraço a todos. Agradecer todas as pessoas aí que nos acompanharam e que nos sigam lá no YouTube. Isso. Tá bom? Tá bom. Obrigado. Quero agradecer essa oportunidade para a gente bater esse papo, Alexandre, e a todos que estiveram conosco aí nesta manhã. Né? Na verdade, eu fiquei muito ansioso, acordei 3 vezes para não perder o horário do programa. Tá bom? Fiquem com Deus e que a Nossa Senhora do Monte Serrat nos proteja. A todos nós. A todos nós. Tchau, pessoal. Tchau, até sexta.